Moradores da rua Augusto César Leite, uma rua que fica entre o 17 de março, ali perto do Pontilhão e o Santa Maria. Os moradores entraram em contato com a redação do Cidade Alerta, pedindo a reportagem lá, porque eles estão sem aguentar com os problemas. Né? E eu estive lá naquela comunidade. Põe na tela que o povo quer ver. Olha, nós estamos aqui na rua Augusto César Leite, no Santa Maria, bairro Terra Dura, dura de se viver. Aqui é um pedacinho que foi esquecido pelas autoridades municipais. Pois bem, começamos aqui mostrando pela praça. Isso aqui é uma praça, gente. Pois é. Parece, mas não é, mas assim foi denominada de praça, não é? De um lado e de outro, vocês podem ver, aqui não há pavimentação, não há saneamento básico. Agora, deixa eu mostrar aqui para vocês o esgoto. Olha, o esgoto corre aqui nessa calha, que foi construída pelos próprios moradores, alguns, né? Construíram uma calha, o restante é assim, ó, correndo a céu aberto. Agora, a gente vai mostrar aqui um problema. Nesta rua Augusto César Leite, que fica aqui bem próximo à invasão das Mangabeiras. Ali tem o 17 de março, fica aqui na divisa. E a gente vai mostrar para vocês um problema da maior gravidade que vem afetando a vida dos moradores. O esgoto aqui, olha só. Aí todo o esgoto das casas, ele vem e chega aqui e se junta. Agora veja só que situação, o cidadão começou a construir uma casa, vocês podem ver o alicerce, mas a casa dele, antes de ser construída, já foi ilhada por água de esgoto e de fossa. É um odor insuportável. Mostrar aqui também esse canal, sei que parece também, mas não é, mas é um canal, olha só. Canal que divide o 17 de março e a invasão das Mangabeiras aqui do Santa Maria, na chamada ponte aqui, a pontinha. Olha lá o canal. É só mato e lixo. Muito mato e muito lixo. Já foram colocadas ali, ó, umas manilhas, outras ali. Colocaram as manilhas e as pessoas aí pensaram, ah, as obras vão começar, mas que nada. Essas manilhas já ia ter um tempo que foram colocadas e até o momento nada de obra aqui nesta região. Colocada quando essas manilhas aí? Rapaz, essas manilhas foram botadas aí, eu acho que já tem uns 4 meses a 5 meses, por aí. Dizendo que ia começar a obra. Que ia começar a obra, veio pegar os negócios aí e quando acabar até hoje, só ia pegando as manilhas, levando não sei pra onde. Eu tô sabendo que essa obra aqui não vai ser feita porque a gente não paga IPTU. Viu? Que foi para Atalaia e para o Marivã, para terminar lá, a obra de lá. Levaram as outras manilhas? Levaram. E estão dizendo que aqui não vai fazer porque não paga IPTU. E lá na Atalaia o povo paga. E a gente vai ficar assim, os esgotos tem rato, desse tamanho, do tamanho de um rato. Vixe! Do tamanho de um rato, muriçoca que ninguém aguenta. Aí. Eu moro aqui há 25, há 26 anos. Nesse aqui nada foi feito. Aqui, ó, vem. Vamos lá. Olha, a gente aqui é comido pelas muriçocas. Olha aí, ó. É o tempo todo essa água, essa fedentina aqui. Esgoto de um lado, esgoto de outro. É, e ali também. Todo mundo é desprezado. Um pedacinho esquecido, né? Esquecido. E eu tô falando por todos que moram aqui, nesse pedaço. Viu? Okay, então, senhora, vocês aqui é um pedacinho esquecido, né? É, Douglas, bom dia. Eu queria que você visse, que você viesse aqui até a minha porta. Fui eu que liguei pra você, né? Sim. Pra você ver como é a situação. Já tá vindo de lá no início da rua. Se você quiser, eu vou até lá o início pra você ver. Entendeu? Porque na minha porta ali, da minha vizinha, antes de mim, a água já vem de lá, no início da rua, e desce na porta da vizinha e passa a minha porta. A minha fossa ninguém dá descarga mais. A sorte que eu tenho dois banheiros, tem duas casinhas ali do outro lado, no beco, aí a gente tá usando o banheiro de lá, porque o dentro de casa não tá dando pra usar. Quer dizer, entendeu? Que até a fossa não tá podendo dar descarga mais? De maneira nenhuma. Por quê? Porque tá cheia a caixa. Aqui foi um suspiro que meu marido colocou pra água jorrar na rua, porque essa água não é da casa da gente só. Vem da rua já, entendeu? E tá voltando pra dentro de casa. E aqui, é desse jeito aqui, Douglas, olha. É fedentina, se não varrer, tenho que varrer de manhã e à tarde. Sou alérgica e esse mau cheiro tá me prejudicando demais. Tá entendendo? A situação aqui é triste. Olha, e tem vizinhos aqui que não gostam. Mas que situação? Eu varro e jogo água, jogo um balde de água para poder descer. As outras portas, os vizinhos não estão gostando disso aí.
E quem está sendo prejudicado? É um problema que afeta todo mundo. Todo mundo. E você vê, está vindo de lá de cima já, olha. Quando estoura para lá, se estourar daquele lado ali, só escorre para aqui para o lado da gente. Se estourar do lado da gente aqui, qualquer pessoa está com a casa entupida, mexeu na caixa, a sujeira vem para cá, porque aqui é mais baixo, entendeu? Aí vem e fica aqui, toda acumulada aqui, só jorra aqui. Ontem teve um suspiro ali, meu marido teve que abrir para ver se amenizava a caixa. E não adianta, porque tá tudo cheio, tudo cheio mesmo. Mostrando aí a caixa. Essa tampa tá pesada, né? Olha aí, olha. Olha aqui, olha aí, olha aí. Você tá vendo como é a situação? Estamos pedindo socorro a você. Olha aqui, faça seu apelo aqui na Câmara da Verdade. Pedindo socorro a Gilmar Carvalho, que é o dono desse programa, tá entendendo? Para nos ajudar aqui nessa população aqui dessa rua. Se ninguém tem coragem de falar, um ou dois fala. Porque eu sou doente, tenho problema alérgico, só vivo morrendo doente por causa disso aqui. De respirar essa podridão, tá entendendo? Já tive muita vontade de sair daqui, não, é casa minha, não posso abandonar para sair. Vender, ninguém quer comprar. Dona Maria do Lúcio, tá aí. Como é que é a minha? Queria falar sobre os postos de energia, olha. São três apagados. Aqui nós somos roubados direto, os telefones. Gilmar, o negócio aqui não é brincadeira não, viu? Oh. Além de tudo isso que eu mostrei aqui, além de tudo isso, à noite, minutinho. Além de tudo isso, de noite aqui, é escuro. Escuro e a gente é direto roubado o celular. Direto, na minha casa já foi 9 celulares roubados dos meus filhos, assim na rua, né? Dentro da minha casa não. Assim na rua, já foi 9 celulares de mil. Aqui nesse trecho? Tá, é roubado direto. E os postos tudo apagados, olha. São três postos de lá, o de lá da minha casa, o de dali e agora esse aqui, olha. Tudo apagado. Como é que é muito. Como é que é, dona Luz? Aquele dali tá apagado e logo, logo esse aqui vai apagar porque tá piscando direto. É. Sabe? A noite toda ele piscando. Eu escuto ele. Tá ele... tudo com defeito, tá tudo com problema, Gilmar Carvalho. Eu vou repetir o nome da rua: Augusto César Leite. César Augusto Leite. César Augusto Leite, aqui no Santa Maria. Fica perto da ponte ali da invasão das Mangabeiras. O pessoal da prefeitura deve saber onde fica, não é? Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe. É César Augusto Leite, Douglas Magalhães. A rua fica lá no Santa Maria, já próximo ao Pontilhão do 17 de março, né? Depois de uma dessa, só uma noite.